eu me chamo Eliseu e sou um dos implementadores do LastFS. No vídeo de hoje nós vamos falar sobre o módulo Diário de Obras, que é um módulo de extrema importância para eu fazer o acompanhamento da obra. Esse relatório também, que se tornou uma obrigatoriedade pelo CONFEA, né? Vocês podem acompanhar isso no nosso blog, que nós temos um artigo falando sobre o Diário de Obras. Tá? E vou até a aba Cadastros. Logo em seguida, clico na aba Obras. Tá? Então, meu primeiro passo é criar uma obra para que eu possa vincular essa obra ao meu diário e também vincular essa obra a um determinado orçamento. Essa aqui já é a minha lista de obras que eu tenho dentro da minha conta. Eu posso vir aqui e criar uma nova. Perfeito. Agora eu vou inserir a descrição dessa minha obra, o CNPJ, e selecionar um orçamento referente a essa minha obra. Pronto, vou selecionar esse orçamento, que é esse que eu já tinha criado aqui dentro do sistema, tá? E vou para o próximo passo. Perfeito. Vai pedir as informações relacionadas à minha obra, como CEP, logradouro, número, complemento, e todas essas informações eu vou inserir. Depois disso, eu vou para o próximo passo. Prontinho. Depois de eu ter ido para o próximo passo, ele vai pedir para me fazer a seleção dos fiscais dessa minha obra. Eu vou me selecionar aqui e vou para o próximo passo. Lembrando, pessoal, que as informações que ele pede aqui nesse passo, quando eu estou criando a minha obra, ela é referente não só ao módulo de diário de obras, mas como também ao módulo de compras e o módulo de medições, que são outras ferramentas que nós vamos ver em outras oportunidades. Agora eu vou escolher os requerentes. Vou me marcar aqui também, para que eu possa ter acesso a essas funções. Vou para o próximo passo. Perfeito. Ele vai me solicitar também os usuários responsáveis pelo setor de compras. Então eu vou marcar qual seria esses usuários. Lembrando que esse preenchimento vai ser considerado quando eu for trabalhar com o módulo compras. Os usuários responsáveis pelo financeiro. Vou me marcar aqui também. Perfeito. Agora eu vou inserir duas pessoas que também iriam ser necessárias, mas nesse primeiro momento nós vamos inserir somente o responsável técnico, que será extremamente importante, né, dentro desse meu processo do diário de obras. Perfeito. Feito isso, já está vinculado a um determinado orçamento. Certo, pessoal, continuamos no próximo vídeo.